O estado do Rio de Janeiro continua em alerta para o aumento de casos de coqueluche. Sobre esse tema, agora eu converso com a Manuela Scala, que vai trazer informações importantes. Não é isso, Manu? Exatamente, Ana Paula. O alerta foi por conta de um aumento de mais de 300% das notificações. Isso porque em todo o ano passado foram registrados apenas 8 casos da doença e este ano a Secretaria de Saúde já aponta 34 registros, sendo que a Secretaria de Estado de Saúde chama atenção também para um aumento no número de casos, principalmente de crianças, adolescentes e jovens de 10 a 19 anos, o que reforça a importância de que o público-alvo receba todas as doses de reforço da vacina contra a doença. Nós vamos dar orientações agora importantíssimas com o apoio à entrevista da pediatra, diretora da Sociedade Brasileira de Imunizações e referência em vacinas, doutora Isabela Balalé, que eu agradeço muito a participação, uma ótima tarde para a senhora, que inclusive chamou atenção a respeito desses números, que na verdade podem ser um número ainda maior. É isso mesmo? Uma ótima tarde. Boa tarde, Manuela, a todos. Infelizmente é isso, Manuela. A grande maioria dos casos de coqueluche são ou oligossintomáticos, quer dizer, um sintoma que confunde com qualquer coisa, ou são sem sintoma. A maioria dos adolescentes e dos adultos não apresentam sintoma, então não vão ter o diagnóstico, então não vão ser notificados. E ainda tem a demora, né, de chegar a informação no estado de cada um dos municípios. Então, certamente, o estado do Rio tem muito mais de 34 casos de coqueluche. E como a gente pode, a doutora pode nos explicar o alerta, a gravidade desse cenário, se tratando da coqueluche, que até médicos, como a senhora mesmo me disse antes da entrevista, nem estão acostumados a lidar mais. Isso estava muito distante da gente até pouco tempo. É porque o médico, ele só faz diagnóstico daquilo que ele lembra. Então, quando eu vejo, por exemplo, um adulto com tosse seca há mais de 15 dias, a grande maioria sai com diagnóstico de alergia respiratória, de uma pneumonia atípica, e o médico não lembra de testar para coqueluche. Então agora vai ter que lembrar de testar para coqueluche para a gente ter a realidade sobre essa doença no país. E a baixa dessa cobertura vacinal é explicada através de alguns fatores que a senhora delimita, né? Faz uma separação. Quais são elas? Então, todo mundo pensa que é só fake news, né? Desinformação. Não, não é. Os fatores que mais impactam a hesitação, que é... Hesitação não é só não querer vacinar, é atrasar a vacinação, deixar para depois. Então, é acesso, informação. Quantas vezes você vê a população querendo saber onde que tem a vacina, tem no posto? Ou então você vai até o posto e a pessoa está almoçando. Eu já vi até município, claro que pequenininho, que a vacinadora de licença maternidade não tinha ninguém no lugar dela. E informação, a gente pensa que todo mundo sabe, mas não é verdade. E é por isso que eu estou aqui com você, para dar mais informação. Maravilha. E a gente quer explicar também, então, mais uma vez, reforçar a importância dos pais responsáveis levarem os seus filhos para receber essa proteção. Sem dúvida. E eu vou começar pela gestante. No último surto que a gente teve no Brasil e na maioria do mundo, aqui foi 100%, mas fica próximo de 100%. É criança menor de 3 anos que morre. Então, 100% dos casos de óbito foram crianças menores de 3 anos. E o que a gente faz para proteger essa criança? Vacina a grávida. O bebê vive até os seus 9 meses de vida, só tem os anticorpos que ele recebeu da mãe, de várias doenças. E ele vai, ao longo do tempo, criando os seus. Então, ele se vacina com 2 meses, mas ele precisa de 3 doses. Ele só vai ficar protegido com 6, 7 meses de idade. A gente tem a vacinação dessas crianças, né, porque ele vai crescendo, está protegido com a mãe,
através da mãe, e aí ele vai crescendo. E no Brasil, na rede pública, a gente não vacina os adolescentes. E os adolescentes, além deles poderem adoecer, aliás, esse surto no mundo inteiro tem sido mais entre adolescentes, como você falou, de 10 a 16, de 10 a 19, eles não têm vacina gratuita. E a Sociedade Brasileira de Imunizações entende que o ideal seria vaciná-los a cada 10 anos, inclusive os adultos. E vamos lembrar de um grupo de altíssimo risco, que são os idosos. Então, é complicado. Infelizmente, para adultos, adolescentes, adultos e idosos, a gente não tem vacina gratuita na rede pública. Como eu disse, era algo que estava muito distante da gente, vamos lembrar para o telespectador o que é a coqueluche. Então, a coqueluche é a tosse comprida, que chamavam, né? Começa como um resfriadinho, mas por pouco tempo, 3 dias, 4 dias, e aí começa a tosse seca, a pessoa está bem, e essa tosse vai piorando, até se tornar um quadro, inclusive, grave do ponto de vista do pulmão. Crianças pequenas, elas perdem a respiração durante essa tosse, elas soltam o que a gente chama, eu não consigo falar isso com outra palavra, que é o guincho, é um som no final da tosse, mas um som muito mais agudo, né? E ela vomita, fica prostrada. Febre não é uma coisa muito comum na coqueluche. Então, característica, tosse seca. Tá com tosse seca? Procura o médico e fala para ele, doutor, será que é coqueluche? Sim, e vamos encerrar agora então, por conta do nosso tempo, mas sempre reforçar que é um grande desafio que todos estão enfrentando, né? A senhora, como diretora da Sociedade Brasileira de Imunização, está entendendo muito bem isso. A gente está muito preocupada. A gente precisa dar jeito nisso. A gente já tem a prova de que baixa cobertura traz de volta doenças que já foram eliminadas. Muito obrigada pela sua participação mais uma vez. Ana Paula, está dado o recado, um alerta que é muito necessário nesse momento. Com certeza, Manuela, muito obrigada, agradece a ela, né, por esses esclarecimentos e fica aí esse recado para a nossa população.